Sabe, as coisas ficaram bem estranhas ultimamente. Ficaram terrivelmente quietas ultimamente. Por algum motivo, o Finn não se lembra de nada do que fizemos juntos. Ele ainda é meu irmão, afinal. Nascemos para proteger as pessoas deste reino, trazer justiça para essa terra. E eu tenho certeza de que não importa o que aconteça, ficaremos juntos para sempre.